Olá, muito boa tarde, seja bem vinda a mais um programa Conversa de Mulheres, agora que estamos aqui quase, quase, quase a terminar aqui o nosso mês de julho, uh, preparadinhos, se calhar muitos de vocês já estão de férias, Melandro, uh, mas nós também aqui já nos preparamos deste lado para fazer uma pausa, uh, mas ainda há muitas coisas importantes a falar. E hoje uh, tenho aqui connosco duas convidadas, vamos em primeiro lugar receber... A Sara Venâncio, que como simpatia e cortesia. Antes de irmos de férias, desta vez vai-nos trazer um, um doce, mas já sabem, um doce saudável, uh, doce da casa à Nutri. Portanto, vamos ter, é um miminho, é um miminho, eu acho que é um miminho antes da pausa, uh, para termos aqui. E vamos receber aqui connosco também a Lúcia Garcia, psicomotricista. Penso que os mais atentos conhecem, porque já foi também a nossa convidada em outras ocasiões e que nos vai hoje trazer sugestões de atividades de movimento, de Movimento, não é para ficarem parados, estáticos, tipo estátua, de, atividades de movimento para fazermos com as nossas crianças agora nas férias do verão e não é tão bom porque às vezes faltam tantas ideias. Portanto, hoje vai ser um, um programa fantástico. Conto consigo para nos fazer uh, companhia até ao final, porque aliás, em si, este programa não é nada a mesma coisa. E pronto, preparados, mangas arregaçadas para irmos à cozinha, vamos lá. Então, vamos passar o separador e receber a nossa queridíssima nutricionista, Sara. Até já. Olá, boa tarde, estou de volta. O meu nome é Sara Venâncio, sou nutricionista e aqui estou eu, na cozinha, a fazer aquilo que mais gosto. O quê? Partilhar receitas saudáveis com todos aí em casa. Ora bem, todos nós adoramos sobremesas, admitam que eu sei que é verdade, mas por que não inventarmos uma sobremesa mais saudável para termos o mesmo prazer com menos calorias e menos açúcar, que é tão prejudicial para a nossa saúde? Ora, aqui, você nutricionista pensa, pensa e repensa, e por que não utilizar as sobremesas que já existem e torná-las um pouco mais saudáveis? Hoje trago o doce da casa à nutri, porquê? O nutricionista assim o quer. Ora, temos aqui as estrelas da nossa sobremesa, os nossos ingredientes e temos aqui a nossa linha de montagem. Apenas uma taça, pode utilizar um taparueiro, uma tigela, depende se querem servir em casa para os amigos ou quem sabe levar para um piquenique ou para a praia. Sim, porque neste mês de julho queremos é snacks práticos e saudáveis para a praia também. Ora, vamos começar aqui com o nosso pudim de caramelo. Certamente já conhecem, está na berra nos supermercados. É doce, é baixo em açúcar, é rico em proteína e fica muito bem aqui na nossa sobremesa doce da casa. Eu aconselho sempre retirar do frigorífico um pouquinho antes para ele ficar assim com uma textura mais cremosa, uma vez que é um pudim proteico, tem sempre as ligações mais unidas. Então vamos colocar aqui o nosso pudim na base da nossa taça. Eu utilizei aqui apenas meio pudim. É uma dose, obviamente, se quiserem fazer para mais pessoas, é uma questão de aumentarmos aqui um bocadinho as quantidades. E visto que o doce da casa tradicional é às camadas, vamos fazer também aqui as nossas camadas. E a primeira delas é então aqui com o nosso pudim de caramelo. Muito bem, vamos passar aqui para a segunda fase. Esta é muito simples. Temos um café, um café expresso, simples, tirado. E temos aqui a nossa clássica bolacha-maria. O que é que vamos fazer? Vamos embeber a bolacha-maria. Aqui no nosso café. O melhor é sempre fazer com o café quente para que a bolacha fique bem embebida e com o saborzinho tão bom do café. Eu pessoalmente não sou muito fã de café, mas confesso que nas sobremesas não me oponho, dá sempre assim um toque interessante. Ora, temos aqui três bolachinhas, podemos mais uma vez aumentar as doses caso queiram fazer uma sobremesa maior, mas neste caso é o suficiente. E colocamos então as bolachas a fazer uma camada aqui por cima do nosso pudim de caramelo. Por fim, temos aqui a terceira fase. Este é o queijo quark. Para quem não sabe, o queijo quark é muito semelhante ao iogurte a nível de textura. É assim um pouco mais ácido, semelhante ao iogurte natural, e uma textura bastante cremosa. É rico em proteína e vai ser aqui o nosso final da sobremesa. Como eu disse, o sabor não é provavelmente docinho, portanto, trouxe um bocadinho de adoçante em pó, que pode ser adoçante stevia, adoçante líquido também. Misturamos para dar assim o um sabor um bocadinho mais doce à nossa sobremesa. E vai então ser a última camada. Vamos colocar por cima das nossas bolachas. Atenção que se quiserem as bolachas um bocadinho mais moles, é uma questão, uma questão de deixarem mais tempo embebidas no café. Eu pessoalmente gosto assim da textura ainda um bocadinho crocante, portanto molho-as só para ficarem com o sabor, mas para não se espapassarem todas aqui na nossa sobremesa. E cobrimos. Eu tenho aqui cerca de 100-150 gramas deste queijo quark. A ideia é apenas que ele faça esta cobertura por cima e tape as nossas bolachas. Por fim, tem chocolate. Isto é chocolate sem adição de açúcar, chocolate de leite. Eu pessoalmente não gosto muito de chocolate negro e acho que nesta sobremesa combina melhor. Estão aqui dois quadradinhos que nós simplesmente ralamos e vamos colocar por cima para dar ainda um toque mais maravilhoso à nossa sobremesa. Super prático. Agora levamos ao frigorífico para ficar bem fresquinho e ganhar um pouco mais de consistência e está pronta a servir. Quem é que vai experimentar? Sara, se é doce, eu experimento, eu sacrifico-me em prol do grupo. Essa é a minha missão. Muito obrigada aqui à nossa nutricionista Sara Venâncio, da NutriGo Healthy. Siga as suas páginas, as suas redes sociais, vai poder ter estas e outras receitas. Conhecer também um bocadinho aqui da Sara, que como viram é aqui toda muito bem disposta, que lhe vai dar aqui muitos, muitos conselhos da parte da nutrição, mas sempre com esta leveza e também porque a Sara é uma nutricionista golosa. Eu gosto dela especialmente por isso. Não sou partidária, mas sim, é uma nutricionista gulosa, então consegue perceber aqui que às vezes há uma necessidade aqui de, de uma coisa diferente. Então uh, passe este verão sempre, claro, saudável. Tenho aqui então estas sugestões. Lembrar que nós temos as nossas redes sociais, o programa Conversa de Mulheres no Facebook e também o Conversa. Mulheres no Instagram. Para quê? Para podermos uh, partilhar aqui as páginas das nossas queridíssimas convidadas, fotografias, uh, que às vezes são assim mais sérias e formais, outras vezes mais informais e de brincadeira, para também conhecer as nossas convidadas. Nas nossas redes sociais também partilhamos. A nossa programação semanal para que conheça de antemão quais vão ser os temas, quais vão ser as convidadas, para já ver, se calhar, se tiver que escolher, naquela semana só consegue ver um, dois ou três programas, escolher aquele que faz mais o seu, a sua área, o seu sentido para si, que precisa mais dessa informação. Lembrando sempre que às vezes nós temos surpresas, muitas vezes temos surpresas. Uh, pensamos que vamos falar de um assunto e, na altura, o foco daquele assunto é na realidade, a história de vida da convidada. Temos sempre histórias de vida espetaculares, histórias de inspiração, portanto. Uh, Convido a ver e ir passando aqui os nossos programas. Lembrar que temos um canal do YouTube da Curiax TV, onde estão disponíveis todos os nossos programas, estão disponíveis também os programas dos nossos colegas aqui uh, desta queridíssima estação uh, que é a Curiax TV. Tem também os vários programas, várias playlists, pode ver, rever, e para quem já está de férias, porque não aproveitar as férias e, e ver mais assim em, em modo playlist. Todos os programas. E então, sem mais delongas, porque eu tenho a certeza que já estão todos a dizer: Ruth, eu quero, eu preciso saber o que é que eu vou fazer com o meu filho, o que é que eu vou fazer com os meus filhos, quais são as ideias que a Lúcia tem. Então, vamos passar um separador e vamos receber a nossa Lúcia. Até já! E então, como eu disse, vamos então dar as boas-vindas aqui à Lúcia Garcia. Já esteve no nosso programa, psicomotricista, fundadora da Salpicos com Amor, que já nos deu muitas dicas valiosas para lidarmos com as nossas crianças. Inclusive, penso que foi da última vez ou uma das últimas vezes, falámos sobre crianças uh, com dificuldades. Portanto, deu aqui uh, muitas dicas muito importantes. E hoje nos, que nos vem dar sugestões de atividades de movimento para fazermos com as crianças nas férias do verão. Olá, Lúcia. É verdade, olá. É tudo verdade o que eu disse. É tudo verdade. All, always the truth nothing but the truth. <laughs> Pronto, muito mal dito no meu accent, mas, mas é isto. Então, Lúcia, apresento-se aqui resumidamente, porque quem quiser já a referi, tem o canal do YouTube e pode rever. E pode rever, exatamente. <laughs> então, eu sou a Lucia Garcia, sou psicometricista. Eu criei aqui este projeto que é Salpicos com Amor, no fundo, porque está muito ligado ao desenvolvimento infantil e para ajudar não só as crianças, mas também as famílias e as escolas nesta vertente mais de potenciar o desenvolvimento, portanto, aqui numa vertente mais preventiva da estimulação. E depois, por outro lado, também a parte terapêutica, ou seja, existe -se realmente alguma necessidade, algum desafio ao nível do desenvolvimento das crianças, e então vamos Ajudá-las com o este, este projeto. E já agora, Exatamente. porque eu faço sempre esta pergunta: o que é que é isto de ser psicomotricista Porque <laughs> eu acho que as nossas telespectadoras vão ficar experts, mas ainda é um assunto não claro. assim não é conhecido, não é? Não é como um nutricionista, por exemplo. Não, não é. Já toda a gente já sabe o que não, é, um não é. exato exato e, e às vezes existe muito isso, não é? Psiconutricionista, existem é. aqui, existe aqui algumas. E acham que é psiconutricionista. É. Não, há vários nomes, há assim, várias variantes de. de <laughs> Sim, sim, então vamos lá, voltar vamos a falar lá. sobre isso. Claro Acho que sim. Que vale a pena. Claro que sim. Então, na verdade, aqui a palavra psicometricista tem muito a ver com a parte psique, não é? Com este uhum. lado mais cognitivo e depois com a parte motora, como o próprio nome da palavra. Apesar de ser assim uma palavra comprida e um bocadinho mais complexa, mas é isso mesmo que ela quer dizer: psicometricidade. Portanto, portanto aqui esta ligação da parte motora com a parte. Exatamente, exatamente. Portanto, tem aqui muito, muito este lado e, portanto, nós. Uh, pela importância que o movimento tem na nossa vida, é um, é um tema muito, muito pertinente desde que somos muito pequeninos, desde sempre, sempre, Aliás, as mães nas barrigas já estão à espera de sentir os bebés, portanto, já esperam que eles exatamente. E também elas próprias a fazer os movimentos, não é? é a fazer caminhadas, alguns exercícios físicos, dança, enfim, e uma... todas estas coisas. Exatamente. E então em que é que atua um psicomotricista? Então, o psicomotricista pode atuar, na verdade, quer nos bebés e crianças e pode ir até à fase adulta e à velhice. No meu caso em particular e no caso da Salpix nós estamos específicos, estamos aqui nesta parte mais do desenvolvimento infantil portanto é aqui o nosso foco no entanto um psicometricista pode trabalhar nas várias fases da vida trabalhando de formas diferentes no nosso caso em específico trabalhamos então nesta parte mais preventiva e também na parte terapêutica portanto acabamos por conseguir estimular, ajudar a que os bebés e crianças tenham um desenvolvimento dentro dos padrões normativos, digamos assim, e também quando existe alguma questão a nível do, do desenvolvimento, podermos Está, ajudar. Ali dentro do padrão, ou e ser. E falando só, porque vamos voltar às crianças, claro, falando então. O que é que faz um psicomotricista com um adulto ou com, ou com uma pessoa já sénior? Portanto, uhum. é sempre aqui na, na vertente mais terapêutica de começar problema que houve. Exato, mais no, no, a nível terapêutico e a nível também reeducativo. Portanto, na fase adulta, depois isto depende sempre muito da patologia que estamos aqui uhum. também a falar, não, não é? Porque às vezes as Mas... pessoas nem sabem que existem profissionais Mas existem, sim. e que podem ajudar, se calhar, numa coisa que precisam. Por isso, claro. estamos aqui a falar consigo, claro que sim. sabendo claro que não que que é a sua área sim. específica sim claro que sim e existem infelizmente cada vez mais psicometricistas incluídos não é numa equipa multidisciplinar nas várias associações empresas etc que prestam estes serviços como outros não é necessários por exemplo a terapia da fala a terapia claro. ocupacional portanto é mais uma terapia que super importante e que trabalha em complemento também com todas as outras na fase mais portanto da velhice na terceira idade tem a ver mais com um lado mais reeducativo não é existe aqui uma manutenção das capacidades e portanto todo o trabalho é um bocadinho mais desenvolvido nesse nesse sentido porque é outra fase de vida não é claro, e portanto claro. com outras necessidades também e portanto é mais neste nesta vertente mas às vezes as pessoas procuram tanto principalmente para as pessoas de terceira idade Uh, uh, coisas para fazer e, e, e há pessoas que podem, que podem sim, gastar o um dinheiro, claro. por assim dizer, muito diretamente sim, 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 sim. e que se calhar não sabem que poderiam contactar um psicomotricista sim. para ajudar aqui uh, a devolver alguma qualidade de vida, porque no fundo, se a pessoa conseguir ter os movimentos, como Exatamente. disse, é? vai devolver aqui uh, com certeza um, esta qualidade de vida. E agora queríamos saber porquê que a paixão, ou de onde é que vem o público infantil? Veio. Veio. Por acaso ou já já era aqui uma paixão desde sempre? Não, é uma paixão desde sempre. Eu desde muito pequenina sim. que sempre gostei muito de crianças e sempre estive também muito atenta às crianças que me rodeavam e dava conta de algumas Só com situações. Crianças, não me lembro. Não, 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 não cresci com muitas crianças, mas mas sempre tive esta vontade. Sei lá, podia ter sim, tido. Sim, sim, claro. muitos primos mais novos, claro, mudei claro. muitas fraldas, gostei. Não, era... a, a família não é assim muito alargada, mas mas quando comecei ali na pré adolescência e na adolescência comecei logo a fazer vários babysittings e animações infantis e portanto, ou seja, já tinha muito este, este gosto, gosto e depois fui desenvolvendo e fui, fui indo por esse caminho, sim. Portanto Estava, já vem, há muito tempo. As crianças vieram aqui sim. desde sempre na desde vida. Desde sempre, sim. E então, falando, chegando às férias, que eu estou desejosa que cheguem às férias. Quase, quase, quase. Quase, <laughs> falta pouco. Já faltou mais, pelo menos eu penso sempre assim. já que fal... claro. Quando acabámos o programa também já faltou já mais. Então, chegam férias e os pais muitas vezes não sabem o que é que hão de fazer às crianças uhum. na realidade, a primeira mentalidade, e, e nós temos que ser honestos, eu sou mãe não me lembro se a Lúcia é mãe, não, ainda não, não ainda não é mãe, mas uh, uh, a realidade é que nós ficamos logo a pensar, ah que bom vou passar tempo com o meu filho, com a minha filha mas ficamos logo a pensar como é que eu vou entretê-lo basicamente o que nós pensamos é como é que eu vou manter lo sossegado para eu descansar um bocadinho é é, verdade, mãe. é. Aqui se dá aqui um bocadinho um desafio, tem que ser moderado, não é? Então, se calhar eu começava um bocadinho por aí, que é hoje em dia, todos nós temos uma vida muito atarefada, com muitas responsabilidades, muitas vezes as próprias, a própria dinâmica familiar, não é? o pai e a mãe não têm horários que às vezes se cruzam, uhum. ou que se torna um bocadinho mais desafiante, e portanto, os momentos em que é possível haver esse maior descanso, também queremos estar o mais sossegados possível, não é? E os pais precisam, não é? Claro que e sim, isso é uma coisa claro, nós falamos sim. aqui muitas vezes, nomeadamente para as mães, não é? Sempre aqui o no nosso programa que as mães têm que tirar tempo para elas, sem é dúvida. Difícil, mas que a pessoa tem que conseguir aqui gerir-se a si própria para depois gerir. Mas realmente a pessoa naquele momento que tem de descanso, sim, também quer estar mesmo a usufruir quero, desse descanso, está, está, não é? Está, está claro. Está. Sim, sem dúvida que o tempo para, neste caso em específico para as mães é fundamental. Eu acho que tem tudo a ver um bocadinho com o equilíbrio, não é? Porque nós facilmente perdemos um bocadinho a noção há quanto tempo é que a criança está assim tão sossegada ou tão em silêncio, é, é, não é? É verdade. É verdade tá. Não é por mal, não é? Até é um bocadinho inconsciente. Não, é verdade e eu, eu posso aqui até admitir os meus, os meus erros, que é verdade que às vezes, quando trabalho uma semana inteira, que é mesmo os dias todos, uhum. ao final do sétimo dia, do domingo, do que seja... O que eu mais quero, apesar de estar cheio de saudades de estar com o meu filho, é, é come-se com ele um bocadinho, mas o que me apetece mesmo depois é, pá, fica lá aí um bocado, porque eu preciso agora de ganhar forças, para vem aí mais outra semana. Certo. E, e, já, e, e não consigo, não é? E quando Sim. damos conta, já o é. largamos ali à sua sorte, que normalmente vai parar aos telemóveis e afins. Sim. No caso do meu, não sei. Sim. Mas acho que é um bocadinho, se calhar, recorrente. Sim, existe uma grande tendência, não é? E a verdade é que a tecnologia. Ela existe para nos... E ajuda. Ser e ajuda, uma aliada ajuda, e, sem dúvida, tem imensos, imensos materiais didáticos, jogos, enfim, tem muitas possibilidades. A questão é que, para além da tecnologia, o que é que há, não é? Em termos de motivação para as crianças. É uma grande sobrecarga, não só a nível das luzes, dos sons, dos estímulos, todos que estão a acontecer ao mesmo tempo. E isto uh, também sobre, sobrecarrega um bocadinho a nível, o cérebro, não é? De, de, das crianças. Mesmo que, porque já vemos... Uh... Vemos nos restaurantes, vemos em todo o lado, não é? Crianças já muito pequenas agarradas aos telefones sim. e às tablets. Infelizmente, cada vez mais pequeninas, em bebés ainda. E uh, eu consigo, eu não sou nada fundamentalista e consigo perceber perfeitamente o que é que está na base, não é? Nós queremos ter uma refeição o mais tranquila possível, queremos sim. que eles consigam fazer parte desta refeição. Mas eu deixo. No fundo, a, a ideia é boa, não é? É Claro não que sim. -os, sim. É, é não pensar que, que é também importante que os pais passem tempo juntos, que a mãe tenha um tempo com as Amigos, claro, tudo, claro. Tudo isso. Mas também sequer às vezes que se faça isso em família, mas queria-se fazer aquilo em modo tranquilo, não é? Sim, só que deixo aqui também um modo de, de reflexão para todos refletirmos, claro. eu inclusive, que é: será que está mesmo a fazer parte dessa refeição? É que na verdade o que acontece é que os bebés e as crianças estão focados no, no telefone e no iPad e, portanto, não dão conta de, do que se está a passar, das conversas que estão a ser feitas, da comida que estão a comer, porque muitas vezes. São os pais que, que dão, não é? Comida, é, é e, e, portanto, será que estão mesmo a fazer parte? Pronto. E, e é Ou seja, uma... que quase parece que, que eles ficam ali numa nuvem, não é. estão a viver aquilo. Sim, porque nós conseguimos perceber, não é? Nós, quando estamos no telemóvel e às vezes estão pessoas a falar connosco e estamos a receber mensagens e são as notificações e alguém nos liga, etc., nós não conseguimos estar com a atenção plena e nós adultos temos outras ferramentas e outras estratégias. Portanto, pondo isto nas crianças é realmente desafiante. Para além de que também cria aqui um vício, não é? É natural, nós próprios claro. começamos a perceber, não é? No outro dia, num grupo, até houve aqui uma sugestão de colocar as notificações para, para todos percebermos quanto tempo é que demoramos uh, nas redes sociais e no telemóvel, no geral, diariamente. E é absolutamente assustador. É? Nós, uh, hoje em dia é uma Sim, coisa é verdade, cada vez mais crescente. Exatamente. Exato. Portanto, estamos aqui a falar uh, de algumas situações. As crianças acabam por não estar incluídas. Portanto, esta vontade dos que sossegadinhos, quietinhos. Tudo. Eles acabam por não estar incluídas, mas também falou aqui de uma coisa muito importante, Lúcia, que foi a questão do, do, do sobreestímulo, não é? Uhum. Sim. Que não, faz bem a, acho que não faz bem a ninguém, eu acho, não é? Sim. Para nós dormirmos, tudo. Mas que nas crianças isso é mais prejudicial. Claro, tem, tem um impacto mais negativo, não é? Não só a médio e longo prazo, mas também a curto prazo. E, e, e algo que também acontece e que muitas famílias que nos procuram nos dizem que é. Lúcia agora está viciada no telemóvel e no iPad, e agora como é que eu vou contar uma história? Ou como é que eu vou fazer o jogo da pesca? É impossível, ele não quer, porque ele já sabe que está lá o telemóvel e que nós lhe vamos dar. Pronto, então, e como é que se faz? O que é que costuma dizer esses par? Pronto, quando existe mesmo um vício, não é? Isto tem que ser como em tudo, não se pode chegar lá e retirar de uma só vez, porque senão. Vai ter um efeito bastante negativo, não só na criança, mas também na dinâmica familiar. Portanto, a ideia aqui é ir reduzindo o tempo, a é ir colocando mais alguns limites e também colocando atividades diversificadas e que as crianças também naturalmente gostam quando não estão com esta vontade mais, digamos assim, intensa com as tecnologias. E irmos por aqui. Agora, é um trabalho que tem que ser com muita consistência e às Portanto, vezes... O um conselho é que, quem ainda está a começar, não deixe o seu Não ficar deixar tanto tempo, sim. Nós perdemos a noção, não é? Lá estava, voltamos ao que estávamos há bocadinho a dizer. Sim, perdes a noção. É, é fácil. Ficar ali sentada no sofá descansar ou... Uma hora que seja ou duas horas que seja... É muito tempo, não é? Pronto. E normalmente eles também ficam a ver super Super perto, perto aos olhos, até é. aqui, não é? o Sim. se bastante a intenção. E, portanto, tudo isso acaba por ser desafiante. O meu conselho, pegando aqui um bocadinho nesta parte já do restaurante, é ver este, esta mudança e esta reeducação em casa. Ou seja, nós, com as nossas refeições podermos conversar mais, fazer algumas dinâmicas de jogos que existem em materiais, mas que nós também podemos perguntar. Olha, vamos dizer agora, vais dizer um legume com a letra do teu nome. Uhum. Agora não podes falar durante cinco minutos. Agora vamos descobrir quais são os ingredientes todos desta refeição. Enfim, tentar envolver e fazer com que as crianças, mesmo desde pequeninas, Comecem a ter esta vontade não é? de fazer parte daquele momento. Agora, claro que passamos uma fase em que uh, a refeição vai demorar muito tempo não é? mais tempo do que claro. aquilo que é o desejado. Mas a médio e longo prazo isto é espetacular porque conseguimos depois ir a um restaurante e a criança, ok, uh, trouxe os lápis ou trouxe aqui a folha e vou pintar um bocadinho e vamos conversar. E trouxemos um jogo, o jogo do galo, enfim. E vamos fazendo coisas que, que, na realidade, então, aí sim estão a jantar em família, mesmo que sim, seja só o jantar, mas estão a fazer coisas em família que não é. Cada um está no seu telemóvel, ou a criança Exatamente. está no seu telemóvel e os pais ou o resto da família estão a fazer outra coisa, não é? Sim, sem dúvida. Eu vou, vou aqui partilhar uma história que eu acho que pode ser interessante, uhum. que é uh, ontem uh, uma amiga dizia-me: Olha, nós estávamos a jantar, os três, uh, portanto, mãe, pai e a filha, e uh, ela pôs assim o telemóvel de brincar do Frozen ao lado e disse: Ah, vou, estou a comer aqui enquanto escrevo umas mensagens. E depois perguntaram, não é? Quem é que faz isso? A mãe e o pai. Mãe e pai. E, e isto é um choque de realidade para nós pensarmos: está tudo bem, às vezes é mesmo importante e precisamos resolver coisas, só que não pode ser a regra, porque as crianças observam e modelam os sim, nossos comportamentos. É, é verdade. É? E às vezes os pais não têm esta noção, que sim. é exatamente o que se faz, não é? Porque nós achamos que é a nossa importância, nós estamos a fazer porque é importante, porque claro é a almoçar e alguém, eu não tenho para ir buscar o miúdo à escola a seguir, claro, preciso sim, de avisar a claro, avó, preciso de avisar não sei o quê, e agora um bocadinho que eu tenho, vou fazer, não é? Ninguém está aqui a colocar o claro que são os valores e a validade de fazer isso, mas na realidade eles estão a aprender pelo exemplo, não é? Sim, e este é um exemplo muito claro, não é? Que, ok, isto está a acontecer e. Quando eles brincam igual a nós é um bocado assustador. Sim, sim, sim. Ui, o telefone da Frozen. Sim. Então, e qual é que é a importância deste movimento no desenvolvimento das crianças, já que é uma expert de movimento, na realidade, não é? <laughs> Então, na verdade, o movimento é vida, não é? E, e a nossa vida é muito feita em movimento, aqui fazendo um bocadinho de trocadilho, mas um, o movimento nas, no desenvolvimento das crianças é extremamente importante, porque faz com que as crianças fiquem mais saudáveis, por um lado, não é? E também mais felizes, porque nós a fazer atividades, a explorarmos o nosso corpo no espaço, no tempo, nós aprendemos, Aprendemos connosco próprios, aprendemos a perceber OK, quais é que são os limites do espaço onde eu estou. Se estivermos com outras crianças e com outros adultos, vamos também ter a oportunidade de fazer partilhas, de de resolver problemas, Há não Há muita é? coisa que se aprende aqui com muito, o movimento, não? muito, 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 muito movimento mesmo. E não só uh, em espaços interiores, mas principalmente agora com esta oportunidade que temos do bom tempo, sim, não é? Sim. Podermos explorar os vários contextos que nos dão muitas possibilidades. E que temos o bom tempo e que normalmente as pessoas agora tiram férias, não é? Alguns já tiraram ou uhum. que ainda vão tirar, mas vamos aqui falando no geral, não é? Sem o tempo, Exatamente. a disponibilidade. É isso mesmo. Portanto, esse, eu diria que o tempo e a disponibilidade são dois ingredientes muito bons, porque às sim. vezes podemos ter tempo e não estarmos disponíveis, não é? Sim. Portanto, eles têm que estar muito pois, aliados. Lá está, lá está aquilo que a gente falava. <laughs> sim, sim. É não é só ter tempo, é estarmos disponíveis. É. Porque se a pessoa vai para as férias ainda de ressaca, de estou tão sim. cansado, ainda não tem a disponibilidade apesar de ter o tempo. Claro que sim. E isso não quer dizer que tenha que ter a disponibilidade o dia todo, não é? Claro. claro. Mas nos momentos em que existe a possibilidade de haver estas interações e estas dinâmicas em família. Aí sim, de estarmos disponíveis. E é, e é um bocadinho, se calhar, a pessoa já ir com este, com este mindset, com esta ideia. Ok, uh, há, há os vários tipos de pessoas. Há quem gosta de ir de férias com tudo planeado, hoje vamos aqui, amanhã vamos aqui. Há quem diz vamos de férias, é mesmo férias, é uhum. sem horários. Hoje se apetecer, comemos ali. Hoje se apetecer. Pronto, mas serve para os dois, para os dois exemplos que é. Ok, eu posso ir de férias mesmo sem horários, sem nada, porque essa é a minha maneira de ser. Mas eu vou pôr que uma das minhas prioridades é fazer este tempo em família, não é? Exatamente. Sim, sim. Eu acho que esse, pode, esse truque pode nos ajudar muito, porque vai na linha da antecipação. Ou seja, nós preparamos. É? Uhum. Preparamos-nos a nós e preparamos eventualmente, alguma dinâmica. Podemos uh, preparar alguns materiais, alguns jogos específicos que talvez não sejam aqueles que os nossos filhos vão escolher, mas que podem nos ajudar bastante em situações de restaurante. Hoje em dia existem muitas possibilidades: umas, uns quadrozinhos de ardósia, uh, uns lápis, não é? uns tos com os lápis, enfim, podemos levar folhas. Isto é um bocadinho básico, mas Sim. existem aqui jogos magnéticos do bolso, enfim, que podemos realmente quase o kit, não é o kit de restaurante para kit pensar praia. Que, que eu refilava tanto com os carros que o meu filho brincava, que ele sempre foi aficionado aos carros e agora já <laughs> voltem carros, estão perdoados. Exato. Eu queria levar mil carros para o restaurante e fazer filas e filas e filas de carros. Aí também não é tão fácil, não é? Pronto, mas sinceramente não perturbava assim tanto, porque estava pois. ali com os carros. E, e o telefone é-lhe muito mais prejudicial, ou então aquela moda do bater bafão, sabe o que é? Não. Pá, ah. Para virar umas cartas ah, já sei, com o já mundial. Ah, já sei, já sei. E pronto, alguns ficaram com isto. Depois uh, isso, em restaurante não dá. E, muito não, jeito não dá, <laughs> e depois caem os pratos e os copos, e depois ele quer ir para o chão exato, fazer aquilo no chão, mas é um bocado incomodativo para as outras pessoas porque está sempre pois. ali pá, pá, pá. Pois, pois, pois. Pronto, Sim, pois. aí está uma questão muito interessante, Ruto, que é. Nós adultos, e é normal, não é? Nós vemos em sociedade e temos alguma pressão em cima de nós. E é que nós também ah, colocamos, não é? Portanto, nós estamos num restaurante e sabemos que, se calhar, vai incomodar. Não está a ser tão confortável. E vemos as outras pessoas. E isto Lúcia, afeta, não é? Só para dar um exemplo, eu na praia onde, costumo, onde costumamos ir, não vou dizer, senão depois vão as paparazzis para atrás, mas onde, onde costumamos ir no verão, é uma praia muito cheia, com muito barulho. E que é muito incomodativa para mim, às vezes, parece que já nem consigo descansar, e gostamos de ir a uma outra praia muito sossegada mas fazemos um mix das duas, porquê? porque eu sei que na outra praia é muito sossegada o meu filho, se calhar vai compensar vai, vai ser a, a, como a outra pessoa que eu tenho às vezes na outra praia ali a chatear-me e que eu digo mas estas pessoas não sabem que vimos para aqui também ok, é Exato. livre, há miúdos mas a pessoa também não precisa estar aos berros e a gritar claro. e a dizer as neiras como às vezes se ouve, e essas coisas todas não é? portanto Há aqui este mix de, ok, eu vou à praia sossegada, Exato. mas também num dia que a coisa... Senão também vou ser eu, não é? Claro. a tenho que gerir aqui, não é? Sem dúvida. E um ponto muito importante, Ruth, que falou, é os limites. Exato. Portanto, sim. Há limites, não é? Claro. Ou seja, nós podemos claro. interagir, podemos brincar. Agora, vai tudo na e há base do... Passe na praia, não é para as pessoas claro ensaladas, por amor. Claro. Deus, não é isso que eu quero claro, dizer. Claro, claro, mas o gritar, o dizer as neiras, o tirar areia para as outras pessoas. Sim. Ou seja, aquela máxima do a minha liberdade acaba, não é? Quando, quando, começa, a quando começa a dos outros. E isso é super importante. Portanto, na verdade é termos aqui o melhor equilíbrio que seja possível dentro das situações de interagirmos e brincarmos, mas também podermos colocar os limites. Mas eu lembro com a outra, outra praia, quando ele era mais pequenino, nós íamos e depois ele, naquela altura que ele pôs fazer uma cestazinha, e ele agora diz que é uma seca porque não pode. Porque eu digo olha oh, estão todas caladas, olha é que não se ouve, é uma praia não se ouve. é um céu, aquilo é um paraíso Sim. não se ouve, as pessoas estão lá sossegadas levantam-se, vão ao café, tudo mas é assim mesmo quieto. Uh -huh. só que depois de ter ali uma criança há outras crianças, mas há claro. algumas se calhar mais sossegadas Ficam ali a brincar com os baldinhos, o meu não, gosta mais. Ah, gosto. Pronto, mas o, se calhar o um, um filho da Ruth precisa de fazer corridas. É filho, para... é filho da Ruth, a Ruth também não fica calada. não é? Pronto, Pronto, e pode fazer exatamente. corridas para, para o mar, é e pode sim. fazer saltos e imitar os vários animais. Ele se calhar precisa mesmo de atividade com, com, com algumas ideias. Sim, sim, porque a ideia não é sempre que as crianças estejam sentadas. Não, e não podem. Eu estou para... a dar o exemplo para dizer: claro. realmente há espaços e há espaços. Sem e nós convidar. também temos que pensar nos outros. Claro Claro, claro, sem dúvida, sem dúvida. É super importante, sim. E então, que atividades é que podemos aqui fazer? Já vimos, é importante o movimento, uhum. vai fazê-los felizes. E se calhar, não falámos de outra coisa que é aqui desta conexão que se cria. Fundamental. Então, nós na verdade estamos a criar esta conexão, estas ligações afetivas ainda antes de nascermos, não é? Mas depois deste nascimento todas as interações, as comunicações, as brincadeiras, tudo isso que acontece na relação, na triade, não é? Mãe, pai, bebê, é fundamental para criar laços mais seguros. Portanto, falamos aqui um bocadinho desta parte da vinculação, de uma vinculação segura. Depois existem outros tipos de vinculação e todos nós, mediante os desafios da nossa vida, alguns traumas, algumas situações, vamos criando outros ao longo da vida. Claro. Mas a verdade é que termos estes momentos potencia e aumenta muitas ligações afetivas e entre nós. E na todos. realidade, os miúdos vão se lembrar disto. Sem dúvida, as experiências. As experiências é aquilo que dúvida. fica. A gente se calhar acha que ele vai se lembrar do hotel XPTO da viagem. E se calhar lembra -se também porque Sim. São, são experiências. Mas se calhar para ele foi muito mais importante aquele momento que o pai sentou o rabo no chão. Exatamente. A gestão, e brincou com ele e fez um castelo na areia, não é? Porque normalmente vem das experiências que associam ao hotel onde estiveram. Foi super foi. divertido porque eu dei aqueles mergulhos como nunca fiz na piscina. Fiz aquelas corridas com o pai muito divertidas Sim. na relva, enfim, portanto, há sempre aqui uma uma experiência associada, não é? E as melhores prendas que nós podemos dar são sem dúvida as experiências. É verdade. E portanto, há muitas atividades, muitas mesmo. Que podemos fazer só através do nosso corpo então, em movimento. Vamos, lá a começar. Vamos, a elas. vamos a elas. Eu comecei por sugerir ao filhote da Ruth, portanto, por exemplo, as corridas. Uh, de da... começar dos mais pequeninos, para sermos organizados. Sim, a... não, por exemplo... é, assim, ela, eu preparei aqui algumas sugestões que são transversais, são transversais mas eu posso também okay, falar. Ok, assim okay. Por... Por era só para a gente se organizar. Claro, claro, mas posso Sim. também abordar nesse sentido. Portanto, se, por exemplo, no contexto de praia, se pensarmos aqui nos bebés, portanto, há muitas coisas que temos que fazer também com eles, não é? Estarmos Sim. com eles interagir com eles, mas tudo passa, por exemplo, pelas sensações. Eles experimentarem a aranha, a aranha nas a mãos, nos pés, a água, o cheirar, o provar. Como o meu, a primeira vez, isso. meu Deus, rugia. <laughs> da areia estava. Ainda, <laughs> ainda me lembro, ainda pensei, a talha tá queimava os pés, mas não estava, a areia não estava quente. Era mesmo ele, é aquela sensação, como há de haver sim. milhares de pessoas sim, com essa sim, sim. E há muitos que ficam com isso imenso tempo. É. Ele passou-lhe ao fim de dois é uma dias. Uma maior sensibilidade, por exemplo. Sim. Eu, por exemplo, gostava muito de trincar a areia. A sentir. Essas crianças que adoram beber a água do mar, porque tem o sal, então põem na conchinha e provam, ou nas mãos, não é? Há muitas crianças é. também que fazem isso, são exemplos, não é? é. E depois explorarmos muito esta parte, o chapinhar em pocinhas mais pequeninas, ou até no balde, ou aquelas piscinas que podemos encher, portanto, tudo isso. Aqui nos bebés vem muito mais por, pela exploração, pelo contacto com o nosso corpo, por irmos fazer caminhadas à beira-mar, por podermos balançar o nosso corpo quase como se estivéssemos a dançar, enfim, podermos explorar aqui um portanto, bocadinho. Já com os bebés se pode fazer isso? Muito, muito muitas Sim. coisas, sem dúvida. E depois... Pensando assim, que as crianças vão crescendo, vão, vão sentindo cada vez mais vontade e necessidade Ai, de brincar porque, com a areia. Nós achamos que é super exigente, mas <laughs> eu, acho, eu acho que cada ano terá a sua exigência. Sim, são, são os saltos de crescimento, os desafios que vão surgindo em cada fase de desenvolvimento. Mas a verdade é que. Hum, se proporcionarmos muitos destes momentos, as crianças vão ser mesmo mais felizes. E nós também, porque sim, vamos habituar-nos a ter estes momentos em família. Nós também vamos viver esses momentos claro. de realidade. É? E, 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 e também, no fundo, recordar a criança interior. Ou seja, pensarmos um bocadinho. Ah, eu também fazia isto, que giro. Sim. Não é? ou, Olha, vou dar esta ideia porque era uma coisa que eu fazia e que Mas nunca mais fiz. Os saltos. Os saltos. Os saltos, saltos de Sim. Não sei, ah, falou de saltos sim. Sim, sim, sim. sim, vou também falar Portanto, As corridas para, para a água São sempre muito interessantes E podemos fazer, por exemplo, em crianças Que são muito agitadas Ou que privilegiam mais o movimento As chamadas crianças que não conseguem estar sossegadas é, é. Podemos estar a fazer a corrida de, de, portanto, Onde temos a toalha Para a água E de vez em quando dizemos stop okay, Temos que parar quando, quando a mãe ou o pai disserem stop, temos que parar. E fazemos esta brincadeira. O que é que acontece? Proporcionamos movimento, que é a corrida, e a paragem, que é o controle Mas também, do corpo. E também a atenção, não é? Porque tem que estar muito focado. Claro. Controlar muito o corpo, não é? Sim. Ok, o meu corpo agora tem que parar. E, e os impulsos, porque há sempre a vontade depois de ir antes de ser o 1, 2, 3, não é? Sim. Portanto, logo aqui podemos fazer, uh, imaginando também, um, portanto, nas ondas do mar, aquela brincadeira quase do apan da, da apanhada, não é? Sim. Vou ver se vou ao encontro da onda, a onda Sim. vem e eu corro para fugir dela. Existem muitas crianças de variadas idades que adoram fazer isto. Uhum. Os saltos por cima da onda. E depois podemos brincar também, por exemplo, com os animais. Vem uma onda pequenina, vamos saltar como se fôssemos a pulga, por exemplo, ou a formiga e damos uns saltos pequeninos. OK? Agora vem uma onda grande, vamos saltar como se fôssemos o canguru. E no fundo isso também aqui uh, é o momento, é o movimento e quase que é aqui uma quase para estar a fazer a falar aqui de uma adaptação aquática. Também que é muito, que é muito uhum. importante, não é porque às vezes as crianças não têm tanta à vontade com a com a água, claro. não E fotos dos pais de os pôr na piscina. E nadarem, não é? Portanto, isto são aqui umas adaptações suaves ao nadar. Sim, exatamente. E há muitas praias que fazem, por exemplo, aquelas pocinhas, uhum. podemos ir para lá chapinhar até mais não, não é? Que é uma Sim. das coisas que se, também se fala muito no inverno, de se pôr umas galochas, já agora fazendo a Sim. ponte, também é possível. Não precisamos só do bom tempo e da praia para. Mas na praia existe muito esta possibilidade. E depois, por exemplo... Hum, o apanharmos as conchinhas, as pedras, existem muitas pedrinhas na, na praia que podemos trazer e que podemos fazer, por exemplo, maracas, podemos pintar ah, nas, nas conchas e nas pedras, ou seja, dá aqui para nós pois, darmos continuidade também em casa. E porque, uh, lá está, voltando aqui à questão do movimento da motricidade, apanhar a pedra, apanhar a conchinha, os pés passa daqui para aqui, vai estar, a, lá está, a praticar a motricidade, que se calhar alguns vão entrar na. Na pré ou, na, uhum. ou na, no primeiro ciclo e que precisam disso, ou que Exato. precisam treinar, e é de uma maneira: ninguém está ali com um lápis na mão Exato. a fazer nada, não é? Sim. No fundo, estamos de uma forma muito lúdica a preparar, não é? Preparar o nosso corpo para todas as aprendizagens que eles vão ter. E, e hoje em dia é, é, existe cada vez mais esta iniciativa e esta tendência e motivação para vão aos parques infantis, vão mais vezes a jardins, vão. Ficou aqui um bocadinho, não é? Da, da situação do Covid, deste uhum. confinamento todo e estou alguns dar, medos associados. a dar valor a isso, que não dá. Exatamente. Não dar, exatamente. Não. E é importante um, proporcionarmos mesmo esses momentos e depois, para além do tempo e da disponibilidade, termos alguma criatividade. Estes são aí alguns exemplos que eu estou a este dar. até, por exemplo, o ir às rochas. Exatamente. Porque o ir às rochas, claro, com. Pois agora claro. cada um tem que ver o um nível claro, que tem, claro. de destreza e o claro tamanho do filho, não é? Mas às vezes aquelas caminhadas com as rochas, depois umas rochas têm que se andar assim isto tudo no fundo as tudo. pessoas têm que entender que são aprendizagem exatamente tudo é de equilíbrio de... de nação motora de sim de tudo. sem dúvida às vezes até de ganhar confiança que eu sou capaz e eu consigo ir aquilo é difícil e vou lá ver nós só conseguimos ficar mais confiantes e mais seguros quando experimentamos não é uhum. e não vamos conseguir logo às primeiras vezes uhum. nós adultos também é a mesma coisa portanto temos mesmo que permitir que eles explorem claro que é em segurança claro mas que tentem isto que é vou erre... dar esta ideia, claro. se calhar para quem tem um filho como o meu, eu já faço isto com ele desde os 5 6 anos, que ele já, já se mexe muito bem, ele é toda assim meio sim, atlético sim, sim, sim. dá para fazer isso, fico eu às vezes para trás, vão eles os dois, <laughs> o marido e o filho eu digo pronto, subam vocês até logo até aqui, <laughs> mas, mas tudo isto são experiências que lá está, parece que são só, ah, vamos só fazer porque nos apetece ou vamos só desmoer o almoço porque hoje comemos muito, mas na realidade explicar que estão aqui a dar conhecimento Exatamente. ao corpo que vão ajudar até nas atividades letivas Sim, depois da su escola. super, super. Se nós estivermos a apanhar, por exemplo, as conchinhas, os búzios e as pedras, há umas que são pequenas, há umas que são médias, há umas que são grandes, há umas que estão por baixo de outras. Enfim, nós podemos trabalhar os conceitos de maior e pequeno e médio, a organização espacial, é? dentro, fora, ao lado, enfim. Podemos trabalhar uma, certa, uma série de coisas que, na verdade, estão incluídas, porque nós não estamos verdadeiramente a trabalhar, estamos só a interagir Exato. e a brincar, mas temos estas noções. E, portanto, o que eu acho que é mais importante é realmente estarmos disponíveis pois. e é, irmos ao encontro. Tirar o tempo para ter tempo. Isso, exatamente. <laughs> é e ir ao encontro, porque a criança muitas vezes demonstra-nos o que quer fazer. Uma criança que está deitada na toalha a apanhar sol e, de repente, está ali a brincar com a areia. Que interessante, podemos fazer desenhos na areia. Eu faço é. e tu adivinhas o que é que é. Tu fazes e eu adivinho e depois apagamos como se fosse um quadro. Porque nem é preciso nada. Nada. Não custa, é nada, não custa dinheiro, nada, não custa dinheiro, não custa nada. E eu já gostava de dar praia. uma dica sobre isso, Ruth, que é, às vezes, e principalmente com crianças mais pequeninas, as famílias vão muito sobrecarregadas para a praia. Dois baldes, três pás, Sim. o escudor, enfim. Não tenho o meu a marido ser... que é completamente contra isso. <laughs> então... O que é que vamos carregar? O miúdo já tem que ser grande para carregar a mochila dele. E yeah, é, para casa é uma regra, ele Sim. leva o que ele conseguir carregar. Pronto, isso também pode ser importante. Mas o meu filho já é crescido, pronto, já tem oito, Sim, mas Quais mesmo em é. crianças pequeninas, uh, isso pode ser implementado Sim, aos gradualmente, pontos, não é? Não é? Para ter também a noção do que é que tu queres levar. Não, que eles é que tu querem levar a casa toda, claro. não é? Só por eles a gente leva a casa toda, mais a bola, mais as raguetes, e Exato. A mula leva tudo. Exato. <laughs> e por isso é importante fazer-se essa seleção em casa e reduzir ao máximo. Uhum. Quando eu digo reduzir ao máximo, não é que as crianças fiquem frustradas e depois claro não. não, mas fazermos este trabalho, OK, hoje levaste isto e nem sequer se vai, brincaste, e não, se calhar, a criança não vai conseguir levar Claro, claro, claro temos que flexibilizar, claro. mas depois até dar esta consciência, olha, hoje nem sequer brincaste com, nem não, não te apeteceu. Ah, não, não. OK, então se calhar amanhã podemos deixar em casa e ver também se a criança OK. Quer mesmo muito? Até pode ser. E damos também aqui este poder de escolha. Olha, queres levar esta ou queres levar esta pá? Esta ou esta? Também é interessante, não é? Porque uhum. a vida também é mesmo feita de escolhas e de decisões e as crianças podem fazer parte de tudo isto. Portanto, não é propriamente o adulto chegar lá e dizer não, vou levar este balde, vou levar... Temos é é ver. essa tendência. Sim, não é? claro. Porque temos pressa, não é? E às vezes queremos ser uh, rápidos e ágeis e, uh, e pronto, vou preparar tudo. Certo, Sim. mas faz é parte faz das parte crianças também, e claro. Não é? E então isso pode ser também aqui uh, muito interessante, que é prepararmos, anteciparmos um bocadinho um, nos vários dias para conseguirmos que depois as crianças também usufruam e depois aproveitarmos, lá está, os, os momentos, a criança está a dar-nos essas informações. Às vezes é por conversas, faz uma pergunta e nós também fazemos, ah, que giro, olha, pois é, a mãe no outro dia também deu uma cambalhota, é um exemplo, não é? E ficou-me assim um bocadinho desse. Cara, não fiz bem, devia ter feito de outra forma. Como é que achas que eu podia fazer? Enfim, procurarmos também ir ao encontro dos interesses e interessarmos mesmo genuinamente pela conversa da criança, por exemplo. E isto já dá para imensas coisas. Há um jogo muito giro que é dizer palavras parecidas: mar, areia, água, azul. E irmos por aí, não é? Por exemplo, há muitas, muitas coisas que lá está, só precisamos mesmo de nós, da nossa companhia e usufruir. E também é importante só estarmos, podemos só estar a olhar e ver as nuvens a passar e, e a tomar comentar, atenção, comentar. A vida dos outros, também Ouvir os ou sons. Fazer na praia, olha, aqueles ali foram dar uma não. não sei o que Se calhar a água está boa. A água, se está boa. Olha, aqueles ali também é uma coisa. Sim, pronto. sim, e até. Podermos também, às vezes, incentivar as interações das crianças. Por exemplo, na praia com outras pode crianças, é? Ai, aquele balde é tão giro. Olha que giro. Vai lá perguntar à menina se podes brincar isso, com ela. Eu ainda estou nesse nível de... Não é? E podermos também promover isto. E que, e que pode ajudar em outros contextos. Sem lá está dúvida. Tudo o que nós conseguimos fazer ali com, com os miúdos em tempo útil, em tempo, com, com tempo... Exatamente. Não é? é? Tem que ser pensado, planeado e feito... A pensar naquilo. Sim, e com tranquilidade, não é? De estarmos a sofrer, ok, vais brincar. Olha, lembra-te de dizer olá, ou ah, mãe, quero que tu venhas comigo. Ok, então, mas olha. Falas tu, eu estou contigo, estou aqui ao pé de ti. E ajudarmos também nesta, nesta parte social, não é? Dizer oh, bom dia, obrigada, emprestas-me, por favor. Porque há miúdos que é na boa, contigo. não é? Chegam lá, começam a falar e não sei o Há outros. O meu, o meu filho, quando lhe fazem isso, começa a fugir, vem-se embora. Quando os miúdos vão lá ter com ele, os miúdos ficam assim, tipo, não fizeram nada, é foram só tranquilos. Sim, sim, ele sim. fica já a assustar, tipo, não, não, quero, não sei o que é que se está a passar. Porque não sabe, se calhar, com é que não, não gosta muito de. Ok. Pois, e é interessante, E, claro, e é muito importante aqui o claro espaço sim. em tudo. Sim, sim, sim. E então, e referiu-nos também um, de fazer aqui algumas coisas... Um, com materiais, com recurso também a materiais simples. Sim, sim, no contexto de praia em específico, pronto, lá está. Já as madeiras, as coisas lá. Exatamente, e mesmo aproveitarmos ao máximo aquilo que a natureza tem para nos dar. Portanto, já dei os exemplos assim. também das conchinhas e etc das pedrinhas. E se podemos fazer desenhos na própria areia, podemos usar um pauzinho que esteja para fazer os tais desenhos. Pronto, tudo isso vai aqui na sequência do que eu estava a dizer. E depois, por exemplo, se mudarmos de contexto, por exemplo, um jardim, uma floresta. Temos imensas coisas que a natureza nos dá, desde os ramos, as folhas, as pedras, as rampas, etc. Mas podemos utilizar mesmo os próprios materiais que a natureza nos dá. O verão é muito bom para isso, não é? porque uhum. temos muitos contextos onde podemos recorrer a eles. Se depois falarmos um bocadinho mais de, de sugestões ou de ideias para o interior... Que eu dei algumas para o restaurante, em casa, tudo o que sejam uh, atividades mais simples, mas que façam parte, no fundo, de categorias diferentes, ou seja, uma que nós, por exemplo, o jogo da pesca. Ok? tem é trabalhar de tem uma cana e depois tem assim vários peixinhos e a criança tem que ir pescar um a um portanto já estamos aqui tem que se fazer esse jogo ou, ou existe, existe existe sim. existe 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 até uh, existem sim, vários assim mais pequeninos sim, sim. e portanto vai uma a vez pesca primeiro eu digo o que é que vai pescar e ele vai pescar e depois trocamos sim. e isto já está a estimular bastante a metricidade fina a precisão dos movimentos uhum. a velocidade que eu coloco a força portanto, Portanto, claro. Tudo de uma forma muito lúdica, mas já está aí nesse sentido. Depois, por exemplo, temos as, as famosas bolas que a maioria das crianças adora. Sim, bolas, sim, bolas. Bolas é. grandes, médias, pequenas, sim, com luzes, com sons, com, com texturas. Portanto, e aí podemos treinar, por exemplo, uh, os lançamentos para um cesto, podemos bater e dribular, podemos receber a bola nas mãos e atirar, enfim. Dá também, por exemplo, na praia, não é? Com as raquetes também podemos fazer também isso e fazer. com a bola. E até existem umas próprias de praia que se colam. Que se agarro, não é? que agarram. Que só atirar e Exatamente. O atirar tem que ver só, planear mais ou menos, onde é que vai calhar. Portanto, no fundo, o que eu costumo dizer às famílias é... Percebermos várias sugestões que vão ao encontro de categorias diferentes. Portanto, ter, por exemplo, esse que vai mais ao encontro do, daqui das mãos, um que trabalhe mais ou que estimule mais a parte do movimento e do equilíbrio, neste caso, por exemplo, uhum. as bolas. Podermos ter alguns que, que estimulem muito a parte da criatividade e da imaginação, às vezes através de histórias, da pintura, uhum. enfim podermos também... Da leitura, para aqueles que já, já leitura, sabem ler. Da leitura também. Eu, claro, que estou muito bem comigo uh, com o meu filho, ele ainda era muito pequenino, no primeiro ano, portanto, ele uhum. ainda lia, coitado, com muitas... Uh, pronto, ainda não, não assim muito facilmente. Uhum. Nós, nós lemos um livro na praia, portanto, demorámos imenso tempo, em que ele lia uma página e eu lia duas. Pronto. E ele adorou a ideia porque... Eu, eu fiz isso, ele depois no ano a seguir já não gostou tanto, porque eu disse: Não, agora pelo menos é uma para uma, porque já lês muito bem. E ele já disse: Ah, assim já não tem piada, porque a piada a mãe lê duas. Mas isto ajudou muito, estimulou muito, porque era uma coisa que fazíamos em conjunto. Porque claro, estava ali a é ouvir tipo. ler, e depois, pronto, são aqueles livros mais infantis. Uh, que têm mais bonecos, tipo, sim, que estávamos sim, a ver sim, onde sim. é que estava aquilo que estávamos a ler e tudo ali, e foi muito engraçado. Sim, porque, na verdade, as crianças gostam muito quando nos vêm a participar com elas. Isto faz toda a diferença. Se nós pedirmos, olha, mas vai lá, salta, vai, lê, faz lê tu, tudo isso, vai sim, ler, pastor, eles não vão querer. Agora, se eles nos virem a fazer e perceberem, ah, espera lá, isto se calhar assim pode ser uma dinâmica gira. E na leitura é muito interessante, porque nós estamos muito habituados a termos que ler sentados. Mas nós podemos tornar a leitura divertida, podemos ler em pé. Podemos ler deitados. Claro que são outras sim, posições, sim. Não é? mas só isto às vezes faz muita diferença. Essa, essa ideia depois. Mas de ler, se tocar, na, né? ler na praia, eu acho que é uma coisa que eu adoro, não é? Uhum, ler para baixo, ler para cima. E, por, e foi Exato. uma coisa que eu até lhe estava a dizer: olha, assim dói um bocado mais, mas assim vê-se melhor. Mas depois assim não devemos dizer. Então andámos lá a ver a as posições. Então já tínhamos ali o nosso, a nossa hojinha, depois pôs a almofadinha da praia para ajudar. claro Bom, Mas foi uma dinâmica, ok, não é tanto movimento, eu percebo, mas aqui um bocadinho também de estímulo desta parte. Sim, sim. Isso. Portanto, que uh, mas que foi muito giro e criou ali uma conexão uh, conosco. Claro, foi um, um bom momento. Sim, e que depois no ano a seguir ele dizia ah, já não é tão divertido Sim, porque, porque assim, agora a mais só leu uma, não é? Portanto esta parceria Pronto. não é esta parte. Pronto, Está igual, 55. <laughs> Sim. Não diz que não é justo porque ele é mais rápido. Pronto, esta mas por isso ele da... tem que treinar melhor. É, é. Exato, esta parte argumentativa. A mãe lê mais rápido porque já treinou muito. Exato, isso é o que eu já lhe disse. Claro, pronto. portanto é um O que bocadinho... é que ainda não falámos? Estamos quase a terminar a nossa conversa. Estávamos aqui uma tarde inteira, era uma esplanada. Era, tinha aí era a praia ali ao fundo. Era verdade. Ixi. <laughs> Sim, na verdade eu acho que tocamos aqui um bocadinho, demos aqui várias ideias diferentes para os vários contextos. É certo que estivemos aqui mais focados na praia, mas a verdade é que as férias grandes também, também não, é. são muito molhados. Ai, não me lembrei há pouco de dizer Sim. dos croquetes, os famosos croquetes darmos ah. um mergulho, depois rebelarmos na areia, depois irmos dar outro mergulho. Isto também é eu, uma atividade. Eu não sou muito fã de ficar toda cheia de areia. Com mas eles adoram. Eles adoram e às vezes, quando as praias têm aquelas Inclina descidas de inclinações, e depois vamos para dentro não. da água. É super divertida e esta também resulta muito bem e é algo que pode ser também. Pois também, também usado. lá está, aqui na, falando a história que é a Suária, aliás. Uhum. É, tudo aquela a areia textura. colada, a textura ou o sim. movimento, é tudo junto, não é? Sim, sim. E o eles... croquete é, é quase uma coisa é. o croquete. Sim, o croquete é muito interessante, sim, sim. E eles gostam muito, e é transversal a qualquer idade. Porque sim, sim. depois vêm a fazer e acham muita sim, graça. Se, não é? E vê-se nas praias um monte de gente com idades diferentes a fazer, sim exatamente hein? portanto assim de sugestões eu acho que já foram aqui bastantes mas queria reforçar que é isto é, é com tranquilidade com disponibilidade e com tempo podermos Usufruir em família, não tem que ser sempre todos ao mesmo tempo, mas na verdade procurarmos ter estes momentos porque eles vão aumentar não só a ligação afetiva que nós temos, todos juntos, e isto é, é importante. super importante. E de facto a magia acaba por acontecer porque muitas vezes nós precisamos de impor alguns limites, de utilizar a palavra não. De haver aqui algumas contrariedades, e, e ao termos estes momentos, isto vai equilibrar muito bem a balança, não é? Vai ser muito mais Não vai ser aquela coisa, passei as férias todas a chatear A ralhar, a zangar-me. Exato. E, e existe aqui também muito essa tendência, muitas vezes inconsciente, e obviamente nós não fazemos por mal, que é não faças isso, não vais para isso, não cais, Sim. agora arruma não sei o quê. E já te disse para fazeres assim e entramos muito facilmente nesta nesta situação, não é? E portanto, termos estes momentos para balançar, para contrabalançar, é, diria que é vai mesmo ser uma muito esfera importante. para todos. Sim, e percebermos que a médio e longo prazo vai ter um impacto muito positivo no desenvolvimento das crianças, não é? E no nosso também. E no nosso também. Lúcia, como é que a podem contactar e a Salpiques? Ah, sim. Hoje falámos muito pouco da Salpiques, não é? Mas como é que a podem contactar sim. e para quê? Através das redes sociais, tá, o, através do nosso site também, estão lá também os contactos, o nosso e-mail, enfim, portanto, todos esses canais podem nos contactar, uh, não só as escolas, portanto, as creches e jardins de infância, porque nós fazemos as aulas de grupo, sim. sim, e também para fazermos a parte terapêutica e depois as famílias, não só nesta vertente de estimulação e de podermos ajudar uh, no desenvolvimento infantil, mas também, ok, existe alguma questão do desenvolvimento e, portanto, temos psicometricistas, terapeutas da fala, a nossa equipa está a alargar, a nossa área muito também. Bem, sim. Parabéns por Obrigada. isso. Obrigada. E no futuro será num futuro muito próximo. Sim. É, de facto, também termos um espaço porque nós somos um centro móvel que se desloca. são itinerantes são, no ponto. É? Portanto, vão aqui e ali. Sim, vamos permanecer. Sim. Mas também faz sentido termos aqui um espaço e, portanto, estão a ser preparadas... Novidades e, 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 portanto, estamos a caminhar também nesse, nesse sentido. Muito obrigada. Obrigada, ah, Falámos sobre as férias e, quem sabe, daqui a um tempo falamos sobre o início do ano, porque também é uma altura que causa aqui alguma ansiedade aos pais. Não? Sem dúvida, sem dúvida. E estas transições são muito importantes. Os inícios das creches, das pré dos primeiros ciclos. Uhum. É, basicamente, este assim. Sim, sim, sim. É para os mais sem dúvida. é aqui. Muito gosto. Obrigada. Ela foi uma conversa que passou no estante. Pois foi, verdade. Tejamos tudo bom para si para a equipa e umas boas Obrigada. férias também. Obrigada, igualmente. E cá vamos nós, mais um programa prestes, prestes a finalizar. Tivemos então aqui um programa bastante preenchido. Começámos com um doce, pois é com o doce da casa à Nutri, com a nossa queridíssima Sara Venâncio da NutriGo Healthy. Uh, sigam nas redes sociais e, se não viu, Ainda pode voltar para trás para ver esta receita. E estivemos aqui então à conversa com a Lúcia Garcia da Salpix, psicomotricista, que nos deu aqui imensas, mas foram mesmo imensas, sugestões de atividades para fazermos com as nossas crianças, para que estas férias sejam mesmo umas boas férias. E o que é que é umas boas férias? Não é o sítio de luxo, não é o dinheiro que se gasta, mas é o tempo que investe com o seu filho. Um beijinho, até ao próximo programa.